Fecha a Bahia! Para de desistir!
Come on.
jogador desse tamanho. Pode dar. Vem, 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 vem
Rafão! Vai, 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 vai
Rafa, sai forte. Ô, Rafa! Vamos!
36, rapaziada. Caio, isso! Ferrugem, escolhe!
Ligado, ativa, ativa! Ligado! Ativa! Bonitinho, né?
Que chegou essa parada, né? Apagou sozinho do nada. Tinha quatro coisas. Vem demais, vem demais. Vem
tivesse mais 5 centímetros, você tinha fazido o gol. Ali é um peixinho, velho. De peixinho ali, ó. Vai! Bora, skipzinho abre a passar. Professor, vai agarrar. Professor, ô professor.
Ele é professor, eu sou engenheiro, hein? Vem, vem, vem. E aí, rapaziada? Mano, eu tô jogando. 5 minutos, mano. 5 minutos é o máximo.
Mais uns 3 minutos eu já faço a leitura dos caras. Ô, oh, o 10 é o fera, o 10 e o 11 a bola passa toda hora neles. Eu encosto em um, você encosta em outro. Mano, vocês têm que conversar. Aí a gente espera aqui fora a gente falar. Pô, vocês estão dentro do campo, caralho. Tem melhor lugar que isso? Era o 10 e o 11. Encosta, ó, oh, encosta um, você encosta no outro. É pau. Onde ele for, vai. Onde ele for, vai. É madeira. Tira o cara do jogo, caralho. Tira a porra do cara do jogo. Olha lá, olha aí, ó, o Andrei tá no 10, ó, não joga mais, o time dos caras parou. Não vai criar mais nada. Os caras não teve mais um chute a gol, teve um agora de cruzado, mas não teve mais no meio, jogada no meio, criada. Aí, ó, ficou nesse jogadinho aí, ó. Bola lá no 9, ele ajeita pro lateral, o lateral cruza. Curtinho abriu, bota no trote. Boa! Valeu! Isso! Beleza? De frente. Bate de frente, volta lá no início. Vamos! Beleza? Gira rápido, gira rápido, gira. Boa, CG! Vamos lá.
Caiu pra lá, hein? Caiu pra lá, Márcio, ó. Caiu lá. É no chão, né? A gente viu daqui na hora. Falta de educação, hein? Não fode, porra, caralho. Vem pedir água aqui, rapaz. Me fudei, moleque. Pode sair de lá, entendeu? Porque o Mar não marca, vai fazer hoje, entendeu? Calça amarelo e ferrugem. Não sai. Aqui, ó. Aqui, ó. Quer uma água de vez em quando aqui? Certo. Você levantou um metro e meio de altura? Professora, chama o árbitro, professor.
Léo!
Por isso que vocês estão aí, né?
Vai tomar no cu, cara.